Fala galera, tudo de boa? Mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje, bora falar sobre o que você não deve usar pra ir à academia. Aqui no canal já tem vídeos de looks pra academia, onde você encontrar roupas pra ir pra academia, dicas pra você perder a vergonha pra ir à academia, enfim, tem uma playlist, eu vou deixar ela aqui no card, vai lá dar uma olhada. Mas no vídeo de hoje, bora focar no que a gente não deve usar pra ir à academia. E aí, se você curte conteúdo de moda, cuidado, lifestyle masculino, você tá no lugar certo. Se inscreve aqui no canal que é de graça e não paga nada, é só você clicar nesse botão vermelho aqui embaixo. Primeira coisa que a gente não deve usar pra ir à academia são roupas que deixam a gente com mau cheiro. Existem umas camisetas com tecido sintético que elas deixam uma nhaca tão grande que por onde você vai passando na academia, você vai deixando rastro. Pra galera então que faz crossfit, eu já fiz crossfit, é tenso, é um terror esse estilo de camiseta. Então, as camisetas de tecido sintético, você tem que olhar ali a qualidade, porque, né, senão negócio não vai ficar muito bom pra você. E aí, ó, um exemplo, essa daqui que eu tô, ela é com tecido sintético, mas ela tem uma tecnologia que ela deixa a pele respirar, porque esse é o lance do tecido sintético. Tecido sintético, por ele absorver o suor, ele não é que absorve, ele seca com mais facilidade. E aí, alguns desses tecidos não deixam a pele respirar. Então, imagine, embaixo do braço, um tecido, você tá praticando exercício, você tá suando, tá esquentando, tá saindo suor ali, e o tecido, ele não tá nem absorvendo o teu suor, e também não tá deixando o suor evaporar. Então você faz uma estufa ali. Eu tô falando embaixo do braço, mas tu faz isso no corpo inteiro, que você tá com a camiseta ali. Então, o lance é você procurar camisetas que não vão te deixar com mau cheiro. Porque o que acontece? Quando a gente treina todos os dias na mesma academia, no mesmo lugar, a gente acaba encontrando as mesmas pessoas ali. E, cara, tem pessoas que, assim, às vezes eu olho e falo, cara, todo dia esse cara tá fedendo. Ele não tem noção, ele ainda não percebeu que ou é a camiseta, ou ele não tá usando desodorante, alguma coisa tá acontecendo. E, assim, não é normal você praticar exercício e você ficar fedendo, catingando. É normal você suar. Mas a gente tem artifícios, né? Pra gente conseguir treinar, suar e não ficar fedendo. Então, primeira coisa que a gente não deve usar pra ir à academia são roupas que deixam a gente com mau cheiro. Segunda coisa que a gente não deve usar pra ir à academia são roupas velhas. Furadas, rasgadas, esgarçadas, manchadas. Porque tem uma galera que fala assim, tipo, ah, vou pra academia, pega todas as roupas velhas, separa numa gaveta e tipo, ah, essas são as minhas roupas de treinar. Eu não entendo qual é a lógica. Por quê? Porque vai pra academia suar, mas a roupa que tu bota no dia a dia, tu também sua nessa roupa. Então, não faz sentido você pegar uma roupa velha, zoada, e você querer colocar ela pra treinar. E aí você pode falar, Thiago, que palhaçada, mas eu tô indo treinar, é o suor, vou lavar a roupa várias vezes, não vou ficar comprando roupa pra isso. Você usa o que você quiser, você faz o que você quiser da tua vida, mas você não tem o controle do julgamento que as outras pessoas vão ter sobre você. Para refletir sobre essa questão do julgamento, se realmente de fato é uma coisa que, tipo, tô nem aí pro julgamento dos outros. Quantas oportunidades você pode perder por de repente ter sido julgado de uma maneira errada, como um cara desleixado, relaxado. Eu vou contar um exemplo pra vocês aqui que aconteceu comigo. Eu já fechei um trabalho na academia. Eu tava na academia treinando, veio uma mulher e falou assim, ah, você trabalha com Instagram? Acho que eu já vi seu Instagram e tal. Aí eu falei, ah, sim, trabalho e tal. Ela, poxa, acabei de abrir um restaurante, queria fechar um trabalho com vocês, com você, toma meu WhatsApp e tal. E aí eu peguei, mandei pra assessoria, conversou e acabou fechando um trabalho. Mas agora, imagina se eu tivesse na academia todo zoado, todo esculachado. Tu acha que ela ia querer associar o restaurante dela comigo? Um cara que tá lá todo rasgado, zoado, fedendo. Ela não ia querer fazer essa associação de marcas. E aí, de repente, você pode estar falando, ah, Thiago, mas o seu exemplo é diferente. Você trabalha com internet, você cria conteúdo, você usa a sua imagem e tal. Filhote, eu não sei se isso já chegou na tua bolha, mas não existe mais isso de quem trabalha com internet, quem não trabalha com internet. Hoje em dia, tá todo mundo online. Então, independente de qual seja o seu trabalho, você pode ser um dentista, um arquiteto. Mas o ponto que eu quero dizer aqui é, de repente pode ser que você trabalha em, sei lá, num escritório. É uma função totalmente administrativa. E aí você fala, ah, não, nada a ver, pô. A pessoa não vai deixar de me contratar porque eu tô todo rasgado na academia. Mas de repente a pessoa que vai te analisar, vai te olhar, ou de repente, sei lá, que vai te indicar pra alguma empresa, alguma coisa, te viu saindo da academia ou te viu na academia. E aí ela vai olhar pra você e falar, cara, mas esse cara todo relaxado, todo esculachado, fedendo, ele vai ter compromisso na empresa? Ele vai ter um bom trabalho? Ele vai desempenhar uma boa função? Se ele não tá conseguindo cuidar dele, da imagem dele, da higiene dele, ele vai fazer o serviço bem feito? Eu acho que é meio assim, né? Não é uma regra a ser seguido, mas sabe aquela coisa que as coisas dão sinais? E eu acho que isso é um sinal. Se você não consegue cuidar de você mesmo, quanto mais, de repente, né, na empresa, no trabalho que você vai, na
na função que você vai desempenhar. E aí eu levei isso aqui totalmente pro lado profissional. Mas imagina na questão de relacionamento, de amizade. A academia acaba sendo um lugar social, onde outras pessoas vão te ver, onde você vai ver outras pessoas. Então, se você não tá bem apresentável ali, cara, pode ser que você tenha dificuldades até pra fazer amigos, pra você, de repente, conseguir um relacionamento. Você pode chegar e falar assim, ah, Thiago, mas eu moro no interior. Já recebi isso lá na DM do Instagram. Ah, mas eu moro no interior, a galera vai com qualquer roupa pra treinar e tal. Cara, se você se destacar, pode ter certeza que você vai ter muito mais pontos positivos do que negativos a seu favor. Então, vai treinar com as roupas mais apresentáveis, que você vai ver que isso vai refletir no seu ciclo social. E aí, cidade pequena, mais ainda, né? De repente, o cara que vai te admitir numa empresa é o cara que treina na mesma academia que você. De repente, a menina que você tá afim, ela treina na mesma academia que você. Ou, de repente, a galera que você quer ser amigo treina na mesma academia que você. Então, você tá bem apresentável, você se destacar, pode ter certeza que isso vai ter muito mais pontos positivos do que negativos. Terceira coisa que a gente não deve usar pra ir à academia são shorts de banho, short de praia, short de piscina. Às vezes eu vejo isso com muita frequência na academia, o cara tá lá com o short todo florido, aquele short todo listrado, colorido de praia, e assim, ele tá lá na academia com aquele short totalmente fora de contexto. Deixa eu te falar uma parada, existe uma diferença entre esses shorts de banho, de praia, de piscina e shorts de academia. Embora seja tudo ali na família do tecido sintético, eles são coisas diferentes. A gente começa pelo visual, né? Um short todo florido, todo colorido, estampado, listrado, dependendo do colorido e do listrado. Se ele for numa pegada praia e piscina, totalmente fora do contexto para você estar usando ele na academia. Falei mais da questão visual, agora vamos na questão mais técnica. Os shorts que a gente usa para academia, para treinar, seja crossfit, academia, corrida, seja qual for o exercício que você faça, ele tem na composição dele elastano. E o elastano, ele dá uma elasticidade ali pro short. O que que isso tem a ver com o treino? Isso tem a ver que você vai conseguir desempenhar muito melhor o seu exercício. Você vai conseguir agachar e o short ele vai acompanhar, ele vai esticar. Não é aquele short, sabe, que vai ficar agarrando, prendendo na tua perna, que na hora que você tem que agachar, você tem que subir o short inteiro, ficar, embolar ele na cueca pra tu conseguir agachar e ele não ficar te prendendo. E aí eu tô falando o lance de prender. Pior ainda é quando esses shorts rasgam. Por quê? Como o short não tem elasticidade nenhuma, na hora que você agacha, o short vai rasgar onde ele tá mais frágil, geralmente na costura ali, né? Tu agacha e aí vai... Aquele short rasga ali de fora a fora porque você tá usando o short errado. Isso já aconteceu comigo duas vezes. Primeira vez foi quando eu fui fazer aula de Muay Thai, fui fazer aula experimental, e aí eu tava com um short que não era short de treinar, era um short desses de ir pra praia. E aí na hora que tinha que dar aquele chute, que tipo era um chute assim no alto, que você dava um chute, ia com a perna e voltava. Na hora que eu fui, eu só ouvi assim, rec. Na hora que eu voltei, o meu short tinha rasgado de fora a fora. Foi um dos primeiros exercícios lá da aula de Muay Thai. Como eu sou cara de pau, eu avisei todo mundo, olha, meu short rasgou e tal, vou continuar na aula. Então eu continuei na aula, ainda bem que eu sou do tipo que uso cueca, porque imagina se eu ainda não uso cueca e tô com um short desse e rasga, aí mesmo que a situação ia ser bem pior. E uma outra vez foi, eu tava indo pro crossfit e aí todos os meus shorts de academia, de treinar, estavam sujos, estavam molhados e tal, e aí eu peguei um short qualquer desses assim de praia pra ir treinar. Na hora que eu fui fazer, se eu não me engano o nome do exercício é back squat, é aquele que você bota o peso, a barra com o peso aqui atrás e você agacha. Na hora que eu agachei, meu filho, foi rec de novo. E aí, quando eu ouvi o barulho, eu falei, já ouvi esse barulho antes e já senti essa sensação antes. Resumindo, rasguei o short também. Como era uma box que eu não tava tão acostumado, o que eu fiz? Peguei e fui embora. Saí de fininho e fui embora, porque, né, não ia ficar ali com o short rasgado, porque eu não conhecia as pessoas, enfim. Então, a gente não deve usar esses shorts de banho pra treinar. Dando uma resumida aqui, porque a lista é grande. Primeira coisa, não usar roupas que deixam a gente fedendo. Segunda coisa, não usar roupa velha pra academia. Terceira coisa, não usar shorts de banho, de piscina, praia, estampado ou com tecidos que não são pra treinar, pra você usar pra treinar. Nesse vídeo eu vou citar só esses três, mas se vocês quiserem que eu faça um vídeo com as outras coisas que a gente não deve usar na academia, deixe aqui nos comentários que eu tô de olho e posso fazer a parte 2, beleza? Não esquece de curtir o vídeo se você assistiu até o final, comenta aqui embaixo, rasgado, que eu vou saber que você assistiu até o final, me deu essa moral, que isso é muito importante pra mim, beleza? Então é isso, a gente se vê no próximo vídeo. Fui!